E eu estou aqui muito contente comemorando. Hoje é um dia especial porque completa o primeiro ano que eu cheguei aqui. Eu comi bem num restaurante charmoso. Estou aqui numa cidade diferente, perto do centro da Suíça, perto de Neuchâtel. Não é bem o centro, mas também lá não é lá perto de Genebra. E é isso. Um lugar simples, com o seu charme, um lugar gostoso. Todo mundo tranquilo. Uma boa interação da natureza com as pessoas. Ça va? Ouais. Parfait. Il dit bonjour, hein? Avec la maman, il dit bonjour. Ah, Carole, ah, regarde la fontaine magnifique, hein, du Ferrin. Oh. Ah ouais, elle est belle la pierre. Hein. Ouais, elle est ancienne, hein, non. Mmh. C'est pas, c'est naturel. Oui, c'est naturel, ouais. Oui, hein. Waouh, ouais. C'est cool. Oui.